Oi meninas, tudo bem com vocês? Bom, então, finalmente, depois de muito tempo, eu tô vindo gravar esse vídeo. Eu já tinha gravado uma vez, quando eu estava de 14 semanas, só que aí eu fui pra editar o vídeo, ficou muito grande, acho que ficou quase 30 minutos, então tinha muita coisa, então eu resolvi tirar muita coisa e fazer de novo completo dos 5 primeiros meses, tá? Bom, então ontem, quarta-feira, eu completei 21 semanas, né? Comecei a semana 21, então eu vou falar pra vocês da semana 20 pra trás, tá? Bom, então vamos lá. Eu tinha feito, né, o vídeo e aí eu vou tentar falar as mesmas coisas que eu tinha dito no outro, mais ou menos. Então, e também ontem eu fui numa consulta com a médica, então tenho algumas coisas pra falar. O tempo que eu estou é de 21 semanas e eu vou falar pra vocês até a semana 20. Então, o meu peso. Eu pesei ontem com a médica e eu estou com 61 quilos e 200, se eu não me engano. E na última consulta, que foi do mês passado, eu estava com 58 e 600. Então, eu engordei quase 3 quilos. Então, né, eu dei um medinho. Então, eu vou tentar maneirar nas coisas que eu tô comendo pra tentar não engordar tanto, né? O tamanho do bebê. Eu tô usando um aplicativo, né, pra ver mais ou menos o tamanho, porque a última alteração que eu fiz foi no começo de setembro, então não tá atual. Então eu vou falar mais ou menos pelo aplicativo, e aí no próximo diário eu vejo se eu consigo pegar alguma outra perto pra falar pra vocês, tá? Então pelo aplicativo, o bebê está no comprimento de uma banana, e aqui fala que ele está ganhando peso. E que ele mede cerca de 17 centímetros do alto da cabeça até o bumbum. Ou seja, ele tá maior que isso, deve estar com uns 21 e pouquinho. Mas essa medição até a semana 20 é feita até o bumbum. Então, não conta até o pé. Referente ao bebê, é isso. Então, o tamanho, ele tá mais ou menos 17 centímetros do alto da cabeça até o bumbum. Sintomas. Gente, eu tô. Nossa, tô muito feliz. Que eu não tive nada de enjoo até hoje, nada, nada. Sono. Antes eu tava tendo muita insônia, tipo, eu tava acordando tal hora e não conseguia dormir mais. Mas aí eu fui me forçando a dormir, porque no serviço eu fico com muito sono, então eu tô conseguindo dormir melhor. Mas é assim, parece que eu dormi, agora parece que eu dormi e continuo com sono o dia inteiro, então tá bem puxado o sono. Falta de ar, gente. Se eu começo a andar muito, dá muita falta de ar, eu tenho que parar, respirar. Tanto que se eu ficar falando aqui muito tempo, eu já começo a ficar com falta de ar. Então eu tenho que dar uma parada e dar uma respirada. Fome, eu tenho sentido fome assim, acho que hoje nem tanto, mas de umas semanas pra trás eu tava sentindo muita fome. Tipo, eu comia, dava nem uma hora, eu já tava com fome de novo. E né, eu tenho que controlar, porque eu não posso comer toda hora que eu senti fome. Então, é assim, tô tendo que controlar a minha fome. Azia. Gente, teve umas semanas, eu acho que a semana que eu fiz o vídeo, eu tava sentindo muita azia, muita azia, muita azia. E aí depois parou, não tô sentindo mais. Assim, tinha coisas que eu comia e me dava azia. E hoje não, eu já como essas coisas e não me dá nada. Então, assim, falam que essa azia volta no terceiro trimestre. Mas eu espero que não, porque é muito ruim sentir azia. E tanto que eu até tinha comprado um remédio pra azia, só que eu acabei não usando, porque quando eu comprei, já tava sentindo azia ainda. Quando eu fui começar a tomar, já não tava sentindo mais. Então, tá ali o remédio, não tomei ainda. E aí, vamos esperar, né? Esperar até o final da gravidez pra ver se eu vou precisar tomar ele ou não. O sexo do bebê. Então, como eu falei pra vocês, eu fiz uma outra. Se eu não me engano, dia 12 de setembro eu fiz uma outra, no dia certinho, eu acho que é esse mesmo. Eu fui fazer a outra, tava com 18 semanas pra tentar descobrir o sexo do bebê. E aí, a médica lá falou o que ela acha que é, não vou contar ainda, porque eu vou tentar confirmar agora na próxima outra que eu vou fazer aqui, vai ser a morfológica, que vai ser no dia 14, provavelmente vai ser na semana que eu tô liberando esse vídeo. Então, ela falou que era quase certeza, mas que ela vai confirmar na próxima outra. Então, só que eu não vou fazer com ela. Essa outra ela não faz, é morfológica. Então, eu vou ter que fazer em Campinas. Eu vou ter que fazer pago. E é super caro, gente. Assim,
Eu vi valores de R$ 130 a R$ 500 nesse mesmo exame, em lugares diferentes. E o único lugar que conseguia que fosse de sábado, para o meu namorado ir comigo, era R$ 275. E aí, quando eu liguei para marcar, a moça falou que se eu quisesse gravar no pendrive, eu levava o pendrive e cobraria R$ 10 para gravar, ou cobraria R$ 30 para dar o pendrive com a gravação. Então, eu vou levar alguns pendrives e pedir para gravar. Então, vai ficar R$ 285 este exame. É bem carinho, mas é necessário, né, gente? Provavelmente depois disso, eu já vou começar a falar para vocês. Já venho fazer um vídeo falando para vocês qual que é o sexo do bebê, tá? Livros. Eu tinha visto um livro, eu falei até no vídeo, que eu tinha visto um livro que se chama Vamos Ter um Bebê, para comprar. Eu queria muito comprar e ler, só que eu não acho de jeito nenhum, lugar nenhum, não acho esse livro. Então, enfim, né? Eu vou ver se algum dia eu vou no shopping pra achar, mas eu acho que ele não tá sendo fabricado mais. Então, não sei se eu vou conseguir ter esse livro pra ver. Mas ele não é caro e tem 464 páginas e custa cerca de R$ 20. Então, vamos ver, né? Se eu conseguir esse livro, eu falo pra vocês em algum diário de gravidez. Enxoval. Enxoval, assim, eu ainda não comprei nada, gente, vocês vão acreditar, ainda não comprei nada, mas eu já ganhei algumas coisas, né? Não vou falar do sexo do bebê, mas eu já ganhei algumas coisas pro bebê, então tá aqui guardado e assim que eu comprar as coisas, os móveis, eu já começo a guardar e aí depois eu mostro pra vocês se vocês quiserem, tá? Deixa aqui nos comentários se vocês quiserem. E na barriga depois eu mostro pra vocês no final. As minhas calças jeans, nenhuma serve mais, só tem uma que serve e tá nos últimos dias de vida dela. E então eu tive que comprar calça de moletom pra conseguir trabalhar, né? Se fosse assim, só ficar em casa, eu conseguiria ficar de vestido, tipo o que eu tô hoje. Mas, enfim, eu não posso, né? Então eu tenho que ir me virando e eu não sei o que eu vou fazer daqui pra frente, porque tá muito. Tem uma das calças que está apertada já, então tá bem difícil. E também, como eu falei pra vocês, estou usando dois aplicativos sobre gestação. Eu já baixei alguns outros, mas os que eu mantive mesmo foram esses que eu gostei mais. Então, se vocês quiserem um vídeo que eu venha e fale pra vocês do aplicativo, dos dois aplicativos, deixa aqui nos comentários, tá? Já tô vendo as coisas, acho que vocês já viram num vlog que eu fiz, que é referente ao chá de bebê. Eu já vi as pessoas que vão fazer as coisas pra mim. A chácara já tá contratada, a decoração já tá certa, a pessoa que vai fazer pra mim, os convites, as lembrancinhas, e enfim. E tem umas coisas que eu mesmo vou fazer, então se vocês quiserem que eu grave aqui pro canal como eu vou fazer, deixa aqui nos comentários. Mas acho que é isso. Eu falei pra vocês no vlog que tenho um caderno do bebê, que eu tô anotando tudo, tipo, gastos que tô tendo, tudo eu tô marcando ali. Então, e aí no final eu quero gravar um vídeo pra vocês, né, no final da gestação. E outra coisa que eu não falei pra vocês é que na primeira consulta que eu tive, que foi com a enfermeira, ainda não foi com a médica, ela me passou ácido fólico pra tomar, né? E aí ela falou que eu teria que tomar durante 3 meses. Ontem eu fiz na consulta com a médica e aí eu perguntei pra ela se era pra eu realmente continuar tomando, porque pra quem não sabe, este remédio você toma até os 3 primeiros meses, né? Você pode começar a tomar antes de engravidar, se você é planejado, ou até os 3 primeiros meses. Então eu perguntei pra ela se realmente eu tinha que tomar, porque quando eu descobri eu já tava com mais de 3 meses. Então, eu perguntei e ela falou que perguntou se eu estava tomando uma nova caixa. E aí eu falei que sim, que tinha acabado uns dias antes da consulta, então eu fui lá e busquei outra. Então ela pediu que eu continuasse tomando até acabar. E assim que acabar, eu não preciso tomar mais. Graças a Deus. Só que aí vem a parte ruim. Só que aí ela me passou. Vou deixar escrito aqui pra vocês. E que é pra mim tomar até o bebê nascer. Então, né? Fiquei triste de novo, porque eu tenho que continuar tomando remédio, né? Então, mas assim, achei que não é tão ruim. Eu que não consigo tomar comprimido, eu tô conseguindo tomar. Então, vai dar tudo certo. Então, foi isso, eu tive que tomar, tô tendo que tomar agora os dois comprimidos. E aí, quando acabar o ácido fólico, eu paro e continuo só com o outro. Eu já sinto a bebê mexer desde a semana passada.
Eu já sinto ela mexer. Hoje até que não tá tanto, mas os dias assim atrás, no serviço também, eu fico sentada o tempo todo, então eu sinto ela mexer bastante. E também semana passada, tô acabando, tá, gente? E também semana passada eu comecei a sentir umas dores bem na parte de baixo, assim, da barriga, sabe? E aí eu fiquei com medo, porque 2 dias assim com dor, e eu pedi pra sair mais cedo do serviço e fui na médica, porque no sábado eu ia viajar. Então, eu fui na médica, lá no hospital mesmo, e aí ela falou que é normal, que é o crescimento do bebê e que vai continuar sendo assim. E também dor nas costas, como eu tenho escoliose, eu vou sentir dor nas costas também. Então, enfim, né? Não vai ter o que eu fazer com essa dor. O máximo que ela falou é de tomar remédio. Mas eu não tô querendo tomar remédio, porque eu nunca gostei de tomar remédio, e agora ainda mais que eu não tô querendo mesmo. E também eu fiquei resfriada, não sei se vocês estão conseguindo perceber. Eu peguei um resfriadinho aí, até que tá melhor hoje. Eu ia gravar esse vídeo ontem, mas eu tava muito ruim e eu fiquei de cama a manhã inteira. Então eu não consegui gravar esse vídeo. Mas eu tô melhorando e eu não quero tomar remédio. Eu tô sentindo algumas dorzinhas, né? Tipo de garganta, dor de cabeça, dor no rosto, assim, no corpo. Mas dá pra aguentar. Então, eu acho que é isso que eu tinha que falar pra vocês. Se tiver alguma coisa que eu esqueci, deixa aqui a pergunta aqui nos comentários que eu respondo no próximo diário. E deixa aqui nos comentários quando vocês querem que eu poste. Tipo, uma vez por mês, a cada quanto tempo vocês querem que eu poste o diário, tá? Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Clique em gostei, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Bom, então a minha barriga tá assim. Ó, eu coloquei esse vestido que dá pra ver bem. Ó, tá bem grandinha. E meu umbigo já tá. Não sei se vocês conseguiram ver, mas o meu umbigo já tá reto, quase começando a sair pra fora. Então, ó, tá assim. Tá bem grandinha. Dá pra perceber? Acho que dá, né? Então é isso. E ó, de frente e de lado.